Aí, ó, Combosa. Vamos resolver problema de porta, problema crônico de Kombi, muito fácil de resolver. Isso dá pra escutar aí, ó. Tá vendo? Aqueles estralos que a porta dá, ó. É essa peça aqui, ó. Ó. Tô. Ó. Ó, muita gente acha que o problema é aqui dentro, na peça aqui dentro, e não é. O problema é ela aqui, ó. Porque isso aqui é o limitador da porta, para segurar a porta no ângulo, tá vendo? Pra a porta ficar meio aberta ou para abrir inteira, entendeu? O que segura ela é essa mola. Então, como que ela funciona lá dentro? Ela tem uma espécie de um pino, e essa vareta, que é esse varão aqui, ele é mais ou menos assim, ele é assim, aí ele faz uma bola assim, aí vai reto, faz uma bola assim. Então, e aqui dentro tem um pino. Então, o que ele faz? Ela fica aqui, quando você abre a porta, ele vai, trava, vai pro outro e mantém ela travada. Quando ela solta, ele dá aquele estralo, tec, entendeu? Só que não é aqui, o problema não é nesse ferro, o problema não é nesse ferro, o problema é aqui, ó. Aqui, ó, nesse parafuso, vai uma bucha. Tem uma bucha aqui, ó, e ela desgasta. Olha o movimento que ela vai fazer quando eu mexer na porta. Ó, ó, fechando a porta, viu? Ó, ó o parafuso se movendo, ó. Ó, ele que dá esse tranco. Então, nada mais é do que uma bucha. Eu vou estar desmontando aqui, pra vocês verem como que é. Ó, tirei o parafuso. Tirei o parafuso. Olha a peça. Tá vendo, ó? Ó, ela vai uma bucha aqui dentro. Deixa eu focar. Ó, tá vendo? Aí, ó, ela vai uma bucha. E essa bucha, ela desgasta. Então, o que nós vamos fazer? Vamos estar trocando essa bucha. Na verdade, não sei nem se vende essa bucha. Não sei nem se vende. Mas nós vamos estar substituindo ela. Isso dá pra ver aqui, ó. Ó. Tá vendo? Ela já tá toda ressecada, já destruída. Eu vou estar substituindo ela. O que eu vou estar fazendo aqui, ó? Eu vou estar pegando um fio. Deixa eu tirar aqui, eu já mostro como que vai ser, como que eu vou fazer isso. Ó, eu tirei a peça. Eu tinha trocado isso há uns 2 anos atrás. O que eu usei na época? Eu usei bucha. Aquelas buchas de parede, sabe? De você prender coisas na parede. Uma bucha 8 milímetros. O que eu fiz ela na época? Eu cortei ela, tá vendo? E eu tirei um pedacinho dela, eu cortei ela um pedaço para ela poder caber aqui dentro, ó. Ela cabe certinho aqui dentro. E você vem e coloca o parafuso de volta. O que acontece? Quando ela dá o estralo, é que nem agora, quer ver? Eu vou montar ela sem a bucha, para vocês ouvirem um barulho como é bem mais forte fica. Olha, agora sem a bucha. Olha o barulho como fica. Tá vendo? Fica muito alto, muito alto. Então, prova que é isso mesmo, entendeu? Vou estar trocando agora e já mostro já como fica. Ó, vocês conseguem fazer com a bucha lá, né? Como eu havia feito antes. Mas, caso não tenha bucha, ó, eu peguei um pedaço de fio de som. Se eu não me engano, isso aqui é 21 milímetros. Ele dá o tamanho certinho. Eu vou tirar o cabo dele. Vou deixar ele só a capa. Ó, tirei todo o cabo, tá vendo, dentro dele. Agora eu vou cortar ele. Vou cortar ele desse tamanho aqui, ó. Entendeu? Ó, como ele encaixa certinho, por baixo. Ó. Tá vendo? Agora eu vou cortar a sobra dele. Então, ó. Agora a gente põe a bucha. Tá vendo? A bucha no lugar. Agora é só voltar lá pra posição. Ó, é mais fácil puxar aqui,
que tem mais movimento para mexer. Para puxar é horrível. Essa mola tem muita pressão. Deixa eu puxar ela. Aí ó, buchinha no lugar. Só colocar na posição certinha e colocar o parafuso de volta. Ah, outra coisa, tenta pegar um parafuso que entre bem justinho nessa parte aqui, ó, da Kombi, que é fixa aqui, ó. Porque se você tirar a folga daqui e não tirar a do parafuso aqui, não vai adiantar nada, porque o impacto vai forçar pra cá, vai forçar nessa peça. Então é ideal colocar o parafuso e, se possível, colocar uma porca embaixo ainda, apertando para ficar bem firme. Deixa eu montar para vocês verem como fica. Aí ó, parafusinho no lugar. Agora é só colocar a porca, colocar a porquinha embaixo, apertar bem para não deixar aquela folga que eu falei, e testar. Apertar e já fazer o teste. Aí galera, finalizado. Não faz barulho, você não tem ideia, não faz barulho. Olha isso. Olha isso. Cadê o barulho? Zero barulho. Olha por dentro. Vou até chegar pertinho o celular pra vocês verem. Ó, não faz barulho, ó. Olha isso. Olha isso. Cadê o barulho? Ó. Perfeito. Certo? E é isso aí, galera. Mais um vídeo explicando como que faz as coisas. Simples e rápido. Olha a combizinha, furgãozinho 92. Eu montei essa Kombi inteirinha foi feita por mim. Tudo. Retrovisorzinho, tampa de válvula, farol do teto eu que fiz, o teto que abre eu mesmo fiz, a interna dela toda feita, traseirinha dela aí, ó. Certo? Sofá-cama, baú, mesinha, tem videogame. Isso vai dar pra ver. Videogame, televisão. Certo? Então é isso aí. Temos aqui também, ó, uma BMW X3. Ela tá... é aqui da loja de uns parceiros nossos. Ela tá faltando umas peças no para-choque que não tá achando, e as que estão achando é muito cara. E eu vou estar produzindo elas também, vou colocar aqui no canal também, logo mais. Os meninos aqui da loja de som aqui, ó, Elite Filme aí, ó, precisar de som, acessórios, tudo pro seu carro, multimídia, só vir nos brabo. Certo? Então é isso aí, mais um vídeo concluído.